Olá pessoal, vamos lá agora para a segunda parte aqui da lixadeira de cinta, pessoal.
Bom, pessoal, acabei de concluir a parte estrutural aqui da lixadeira de cinta. Agora só falta colar a lixa, fazer esses ajustezinhos aqui, ó, de esticar a lixa. Aqui eu já coloquei uma mola, aqui eu vou colocar outra mola e um suportezinho. Depois é só colocar a lixa, eu vou deixar secando de um dia para o outro. E no próximo vídeo eu mostro. Próximo vídeo eu mostro aqui, com fé em Deus, já finalizando ela. Aqui, pessoal, tirei aqui uma tira de 9 centímetros e vou colar, e no próximo vídeo aqui a gente mostra aqui como é que fica. Só vai ficar faltando finalizar aqui a parte da lixa e talvez um apoiozinho aqui para lixar aqui. Essa parte aqui vai ficar desse jeito mesmo, para dar acabamento em cabo de faca. Essa aqui para dar acabamento no gumo da faca, entre outras coisas. É isso aí, pessoal. E o motorzinho de máquina de lavar aqui. Fiz a estruturazinha aqui para fazer uma lixadeira de cinta. É isso aí, pessoal. Quem gostou, dê um like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. No próximo vídeo a gente conclui essa lixadeirinha aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.